Meu nome é Adineide Carvalho, eu sou diretora social do CRES. Estou aqui para parabenizar o nosso querido Ileve Machado por ser uma pessoa magnífica, é uma pessoa maravilhada, cheia de luz, uma pessoa muito motivadora. Ele é inovador e além de ser corretor de imóveis. Gostei muito da palestra e indico a todos os corretores do Brasil, não só do Pernambuco, e sim de todo o Brasil. Indico ele com toda a satisfação e honra. E o privilégio é todo nosso, pernambucano, de receber ele aqui de braços abertos. E com certeza, quem assistiu a palestra de Guilherme Machado saiu daqui satisfeito e maravilhado com sua inovação de venda. Ele é nota 1000.